Boa tarde, turminha. Vamos para mais uma aula? Hoje, dia 23/9/2020. Vamos começar com o alfabeto? A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z, tá bom? Treinem aí em casa, hein? E na nossa primeira atividade está falando assim. Coloca o nome, não esqueçam, meu nome, seu nome, a data de hoje. Vamos circular o animal que não é ave. O que é isso? Avestruz. Ele é uma ave? Sim. O que é isso? Uma arara é uma ave? Sim. O que é isso? Tucano é uma ave? Sim. O que é isso? Coelho é uma ave? Não. Então nós vamos circular o coelho que não é uma ave, tá bom? O que é isso? Uma garça é uma ave? Sim. O que é isso? Ah, eu acho que isso é um pica-pau? Pode ser, né? O bico dele é comprido? Ou um beija-flor? Não sei. É uma ave? Sim. O que é isso? Um periquito. Papagaio, né? Não sei como que você chama. É uma ave? Sim. O que é isso? É um passarinho, um canário. É uma ave? Sim. O que é isso? É um flamingo. É uma ave? Sim. Então, o único animalzinho aqui que não é uma ave é o coelho. Já circulei. Agora, os outros animais que são aves, eu vou pintar. Cada um da sua cor, tá bom? Ai, Pro, eu não sei que cor que é o flamingo. Ah, Pro sabe que o flamingo é cor-de-rosa. Essa parte listadinho, a gente pode fazer de um rosa, ou mais claro, ou mais escuro, tá bom? Você que escolhe aí. E essa outra parte é de um outro tom de rosa, ó. Aí eu faço um pouquinho mais fraquinho, tá bom? Ou pode ser um rosinha mais claro também, se você tiver aí, ó. As patinhas dele também é cor de rosinha, ó. Tá bom? A garça pode ser amarela, ó, pode ser amarelinha. O tucano, ele é meio laranja, né, ó. O bico dele é laranja com amarelo, é bem forte o bico dele, né? Bem escuro, ó. Eu vou colocar um pouquinho de amarelo aqui, ó. E aí esse laranja aqui eu vou apertar aqui, ó. Pra ficar sobre tom aqui, ó, tá bom? Ele é quase todinho preto. Tem alguns tucanos que eles são coloridos, tá? Tem o peito branco, né? Alguns são do peito vermelho, laranja, amarelo, depende, tá bom? Aí você escolhe que cor que você quer o seu tucano, tá? Ó, vai só pintar um pedacinho aqui, ó, e depois você pinta da cor que você quer. Eu vou pintar o olhinho dele em volta aqui de verde, ó. Eu acho que vai ficar bem legal. Tá bom? E aí você escolhe que cor que você quer. Que cor que é a arara, gente? Ah, é aquele da arara azul. Lembra da arara azul? Você pode pintar de azul. O periquito, o papagaio aqui pode ser verde. Aí você escolhe que cor que você quer. Não esqueçam de tirar uma foto quando terminar, hein? Que a Pro quer ver como que ficou os seus animais aí bem coloridos, tá bom? A próxima liçãozinha, ó, está falando assim. Lembra de colocar a data e o seu nome. Enumere as cenas para indicar a sequência correta do crescimento da árvore. Então, primeiro, para a gente ter uma árvore, para a gente plantar uma árvore, a gente tem que ter o quê primeiro? Uma semente. Muito bem. Qual é a semente daqui? Esse daqui, ó. Então, bem aqui tem uma bolinha que você vai colocar o número 1. Então, a primeira coisa que eu vou fazer é plantar a semente. Depois que eu plantei a semente, depois de um tempinho, ela vai começar a brotar uns raminhos. Onde está o broto?
Ah, Pro, aqui, ó o brotinho aqui começando a crescer, ó. Então, número 2, tá bom? Aí, ela vai começar a fazer o formato de uma árvore, ela vai crescer daqui a uns anos. Ela não cresce de um dia pro outro, ela demora um pouquinho, tá? E aí, é o número 3, tá bom? E depois que ela crescer e fizer uma sombra bem deliciosa, ela também vai dar frutos. Algumas dão frutos, algumas não, dão só flores, algumas não dão nem flores, só folhas, tá bom? Então, eu posso pintar, ó, faz de conta que ela tá dando ou laranja ou maçã, você escolhe aí que cor que você quer pintar as suas frutinhas, tá? A árvore é de que cor mesmo, Pro? Todinha verde. Pinta bem bonito. E que número que ficou essa daqui? Número 4. Então, ficou 1, 2, 3, 4. Pinta tudo bem bonitinho, tira uma foto e manda aqui pra Pro. E a nossa próxima atividade, tem mais uma hoje, é a atividade de inglês, tá? Vamos lá? Coloca o seu nome, meu nome e a data de hoje. Quem sabe que número é este daqui? Que isso? Patinho. Quantos patinhos tem aqui? 1, 2. Número 2. Como eu falo 2 em inglês, Pro? Two. Ó. Two. Tá bom? Pinta o patinho, os 2 patinhos. Pinta a lagoa. Pinta o matinho aqui, ó, em volta, a florzinha. Passa em cima do número 2 com um lápis de nome, bem bonito e caprichado. E quando terminar tudo, mostra como ficou a sua liçãozinha tchu pra Pro. Combinado? E já já nós vamos pra aula de massinha com uma historinha. Aguenta um pouquinho aí que a Pro já volta, tá bom?